Hello, my name is Guilherme. And I am Heitor. Julia and Luana are recording right now, and Mariana will be editing this video. Today, we'll talk a little story about a mermaid that lives in England. Kingdoms Cod is the name of a mountain and a plateau. It is an isolated place in the Peak District in England. In this mountain, there is a waterfall, and near that, there is a lake. Now, I will be showing an image of a mermaid in the screen. So, this is a mermaid. Although it's a very interesting place to go, some locals say it's really not a good idea to go there at night. So, that will be it. And now, we will explain in Portuguese. Bom, gente, agora a gente vai explicar rapidinho, mais ou menos o que a gente falou, só que em português, dar um resumo, que é uma história sobre uma sereia que vive na Inglaterra e numa montanha na Inglaterra, e tem um lago dela naquela montanha. Uma montanha isolada? Totalmente isolada. É um local muito legal pra ir, só que os moradores de lá, tipo, falam que não é uma boa ideia ir lá à noite. Não sabemos, porque, né? Sereia. E é isso, nós temos que ir. Tchau. Tchau.